Olá, bom dia. A notícia de frente desta terça-feira está no ar. Seja bem-vindo, chega junto aqui com a gente. Estou passando o álcool em gel aqui do Antero. Vem, participa aqui da notícia de frente que está recheado de informações para você. Deixa eu dar um bom dia aqui, Antero Paz de Barros, tudo bem? Bom dia, Nayara, tudo bem? Bom dia, Lúcio. Bom dia ao telespectador e telespectadora. Bom dia, Lúcio. A gente foi flagrado aqui na troca do álcool. Bom dia. Foi flagrado no quê? Na troca do álcool aqui. Ah, na troca do álcool. Ah, sim. É, mas mantendo aí o distanciamento, é isso? Sim, ah, claro. Sim. É, bom dia, Nayara, bom dia, Antero, e bom dia a você que nos honra com a sua companhia. Certo, olha, e como sempre a gente começa dando aí os números da Covid-19 no estado, vamos então ao último balanço, temos aí a arte do último balanço, temos, ó, 55.156 casos confirmados aqui em Mato Grosso, mas temos um dado bom, que é o dos recuperados, 34.520 recuperados da Covid. Número de mortes, 1.927 mortes no estado. E temos aí 98 leitos de UTIs disponíveis com 78,57% da taxa de ocupação dos leitos do SUS aqui no estado de Mato Grosso. Então a gente tem aí, né, um aumento dessa disponibilidade de leitos, o que é muito bom, né, que deixa aí, traz, né, de certa forma, um alívio para a gente, que é a respeito do número de UTIs, Antero e Lúcio. E temos aí os números, né, os recuperados, que a gente não pode deixar de falar também. Você acredita que já está havendo essa estabilização dos casos da Covid em Mato Grosso? Olha, ontem sempre é um dia bom, né? Segunda-feira é o dia de menor índice. Ontem, nessa média nacional, foi o único dia dos últimos dois meses, se você levar em conta julho e este início de agosto, nos últimos 30 dias, o único dia ontem que teve menos de 1.000 mortes no país. Entendeu? Então, tomara que essa notícia se repita em relação aos números que serão indicados hoje. Porque normalmente, a gente já está acostumado aqui, os números da segunda-feira são menores. Isso vale tanto para Mato Grosso como para o Brasil. Para esse cálculo para aí do país. Né? Como para o Brasil. Então, assim, a gente fica na expectativa de que essas notificações tendam a cair. E isso depende sempre muito da população. A população precisa colaborar. A população precisa realmente fazer a parte dela. Ela própria ser fiscal do distanciamento social. É necessário que isso ocorra, na minha opinião. É. Mas a gente não vê muito disso, né? É, daqui a pouco, no Balanço Geral, você vai conferir aí algumas festas, o povo aí fazendo baile funk com 100 pessoas, em lagoa, em rio, em córrego, isso que é preocupante, né, Antero? É a hora agora de cada um fazer sua parte. Olha, deixa eu só trazer então mais sobre o balanço da Covid aqui no GD. Vamos ao portal Gazeta Digital, temos mais informações. Mato Grosso registrou 25 mortes e mais de 1.700 novos casos da Covid nas últimas 24 horas, segundo o último boletim. De acordo com o balanço, Mato Grosso passa a contabilizar, como a gente falou, 1.927 mortes. Ainda segundo o boletim, foram registradas então 25 mortes nas últimas 24 horas. As 10 cidades mato-grossenses mais atingidas são Cuiabá, Vazegrande, Rondonópolis, Lucas do Rio Verde, Tangará da Serra, Sorriso, Sinop, Primavera do Leste, Nova Mutum e Pontes e Lacerda, além das amostras avaliadas pelo Laboratório Central do Estado. Outros 4.618 exames aguardam aí serem analisados. Então, os exames são feitos e a gente acredita que esse número também possa ser maior do número de casos, né? Por conta do centro de triagem, já que está sendo feito ali vários exames, né? Não sei se aquele exame rápido conta, ele vai para o boletim? Não sei se ele tem que ser feito depois no laboratório central. Pois é, eu acho que aqui o exame feito no centro de triagem está aumentando o número de casos.
Né? É claro que se você aumenta o número de testes, você está aumentando o número de casos. É, existe aí uma denúncia de que muitos casos, né, muitos testes, né, estariam sendo represados aqui em Mato Grosso. Né? A demora, né, na divulgação desses testes. Né? Foi feita uma denúncia em cima disso e que deve ser apurada. Né? Certo. E esses números aí, esses aí do balanço, esse balanço diário, eles são números transparentes. Né? Agora, o Ministério Público Federal está cobrando transparência sobre outros números. Né? E não é da Prefeitura de Cuiabá e não é da Prefeitura de Várzea Grande. O Ministério Público Federal está pedindo essa transparência aí do governo estadual, né? Sobre o dinheiro, né? Sobre os recursos utilizados aí para combater a Covid. O MPF notificou e recomendou ao governador Mauro Mendes e ao secretário de Estado Gilberto Figueiredo que, no prazo de 5 dias, apresentem melhorias na transparência dos gastos para o enfrentamento da Covid-19. O Ministério Público Federal também lembrou que Mato Grosso é o único dos 27 estados que não apresenta painel de visualização aberto ao público, além de não disponibilizar nenhuma base de dados em formato aberto com os microdados indisponíveis conforme o ranking de transparência da Covid-19. O documento ainda relata a divergência de informações em relação aos exames pendentes. O que eu acabei de falar aqui, a divergência de informações em relação aos exames pendentes no Laboratório Central do Estado. Enquanto o presidente do Conselho de Secretarias Municipais de Saúde de Mato Grosso afirma que existem 11.800 testes para diagnóstico de Covid-19 pendentes, a Secretaria de Saúde do Estado aponta que existem apenas 2.783 amostras em análise. Né? Tem essa questão aqui da demora na realização dos testes e tem também essa outra cobrança aí por mais transparência nos gastos aí dos recursos, dos milhões que vieram lá de Brasília para combater o coronavírus. Olha, agora eu vou pedir de novo o Jornal A Gazeta aqui para o Lúcio Sorge, porque a gente vai falar do caso Isabelle Ramos, que é capa do Jornal A Gazeta de hoje. Ó. Perito diz aí, já antecipa que o tiro não foi acidental. Então a gente vai falar sobre esse assunto. Não foi acidental, foi assassinato mesmo, né? Pois é, a gente tem que... Se não foi acidental... Então a gente vai falar agora com o Bruno Pinheiro ao vivo. O Bruno Pinheiro vai trazer mais informações sobre este caso para a gente, porque tem vários novos fatos. Tem o perito, essa declaração do perito, que a gente tem inclusive aí uma arte sobre o que está escrito mesmo, e também o enfermeiro, que é socorrista do SAMU, que disse que, em depoimento à polícia, que viu Gabi Sestari, que é a mãe da adolescente de 14 anos, que atirou em Isabelle Ramos, supostamente retirando as armas da família em cima da mesa. Vamos com o Bruno, então? Bruno está ok com a gente? Oi, Bruno. Bom dia. Traz para a gente tem aí alguns fatos novos, o depoimento do enfermeiro do SAMU, tem também essa afirmação do perito de que não foi um tiro acidental. Bom dia. Nayara, Lúcio, Antero, muito bom dia, ótima terça-feira. Esse caso continua com novas revelações. É realmente essa informação de que não é acidental. Havia-se essa suspeita, na verdade, a mãe de Isabelle nunca acreditou na versão de um acidente dentro da residência que matou Isabelle Ramos. Agora, em relação a esse depoimento dos enfermeiros que estiveram nesta residência. Segundo a equipe do SAMU, em depoimento, quando eles chegaram na residência, as luzes estavam apagadas. Somente uma luz não muito forte, a luz do banheiro, estava ligada.
o que dava a entender que estava muito organizado o local diante de uma situação gigantesca que tinha acontecido dentro da residência. O corpo de Isabelle estava a sua cabeça dentro do banheiro e o resto do corpo para o lado de fora. Segundo informou de que o sangue estava escorrendo direto no ralo do banheiro e que este banheiro, olhando visivelmente, ele havia sido lavado. Ou seja, a quantidade de sangue que tinha no momento quando a ambulância, o resgate chegou nesta residência era inferior à quantidade de sangue que iria sair diante de um disparo de arma de fogo alvejando essa jovem de 14 anos de idade. O enfermeiro disse ainda que chegou a orientar a mulher de Marcelo Sestari que não retirasse, que não mudasse nada do local ali. Ainda, segundo informações, o depoimento de um médico, o Wilson Novaes, que é amigo da família, chamado. Mãe de Isabelle chamou ele, ele foi até esta casa, ele disse que o corpo da Isabelle estava muito arrumado, estava reto, muito certinho e que não estava da mesma forma de quando aconteceu este acidente dentro desta mansão. O que vale ressaltar ainda, Nayara, que o namorado também estava na residência. Ele levou as duas armas, já que, segundo Marcelo, tinha o interesse em negociar as armas e que a mesma filha que atirou iria usar a arma durante os outros eventos, já que a família inteira é de atiradores. 9h59. Esse é o horário que a câmera de segurança registra que a jovem que atirou se encontra com o namorado na frente da mansão, ele entra no veículo. O veículo, de fato, era de aplicativo, mas o motorista deste carro de aplicativo é o seu irmão. Ele estava de folga neste dia, mas ele foi até a residência levar o seu irmão. Ele sai. 1 minuto e 48, aproximadamente, depois, já começa um corre-corre na mansão. Segundo o laudo e segundo o médico do SAMU, a jovem Isabelle estava morta em cerca de 1h30 até 2 horas. Não é superior a 2 horas de que, quando eles chegaram lá, o corpo já estava no chão dentro desta residência. Tudo isso consta em depoimento. Uma outra versão que também consta em depoimento e que chama a atenção é esse relato de que algumas semanas, logo depois, a mãe do namorado de uma das filhas de Marcelo acha essas roupas dentro da residência. As duas roupas estavam lá. São roupas da jovem que atirou e da irmã dela. O que chama a atenção ainda é que, segundo consta em depoimento e segundo informações, de que essa menor, ela sai da residência usando roupas masculinas, que seriam as roupas até mesmo do seu então namorado. Já em depoimento ao delegado da DHPP, Olímpio da Cunha, a jovem disse que, após o acidente, ela não se lembra o que realmente aconteceu, que ela estava muito nervosa, que ela estava olhando sem entender e imaginando o que teria acontecido com a Isabelle, que estava no chão. Logo depois, ela acabou saindo realmente da residência. Isso são algumas revelações dos últimos depoimentos. Até agora, 21 pessoas já foram ouvidas. Cerca de 12 pessoas estão sendo investigadas neste inquérito, que já tem mais de 15 dias realmente aqui na capital Cuiabá. Esse laudo deve ser divulgado. Essa informação que vem hoje na capa do jornal A Gazeta é uma informação muito forte de que, afirmando, adiantando que realmente esse tiro não foi acidental. Em depoimento, a menor várias vezes repete que não tinha nenhuma intenção de matar a Isabelle. Quando ela sobe no segundo andar da casa, mesmo Isabelle não respondendo, ela chamando várias vezes, ela não estava alterada, não tinha nenhum sentimento e nenhum motivo de matar Isabelle naquele momento. Mas ela entra em contradição quando ela simula, diante de áudio e vídeo, quando as armas estavam no chão, de que a arma ela acabou ficando no chão. Quando ela levanta as armas, ela não se lembra de qual mão realmente ela estava manuseando essa arma de fogo. De todo fato, só cabe à justiça esclarecer realmente o que aconteceu. Nós aguardamos novos depoimentos e se a reconstituição será marcada ainda esta semana. Nayara, Lúcio, Antero. Obrigada, viu, Bruno, pelas suas informações.
Um ótimo dia e bom trabalho. Diga, Lúcio. Só mostrar aqui, né, um trecho dessa reportagem aqui de capa do Jornal A Gazeta de hoje, que, como você falou agora há pouco, perito já antecipa que o tiro não foi acidental. E aí a informação aqui é a seguinte: com base no laudo de necrópsia que já teve acesso, o perito antecipa que o disparo que matou Isabelle não foi acidental. O nome desse perito é Carlos Roberto Angelotti. E ele explica que o corpo de uma vítima no local do crime é revelador. Ele aguarda os laudos e a reprodução simulada para as conclusões finais. Segundo o perito, olha só, preste atenção nesse trecho. Segundo o perito, quando se coloca em confronto o que se declarou em depoimento e a dinâmica do crime, tudo vem à tona. Ou seja, a investigação da polícia está apontando é que aquilo que foi declarado em depoimento não estaria correspondendo com a verdade dos fatos. E aí a gente lembra também que a família da jovem que teria dado o tiro, que se disse que foi de forma acidental, contratou uma perícia paralela, não é isso? E aí a interpretação que a gente faz é para que esta perícia paralela fosse se colocar... A mãe da Isabelle. A família Sestari que contratou... Não, a mãe da Isabelle, a Patrícia. Foi a mãe. Foi a mãe que contratou. A família de Marcelo Sestari não contratou essa perícia? O que foi aquele... Um perito famoso que já atuou em alguns casos foi a Patrícia Ellen, né? Patrícia Ellen que contratou. A mãe de Isabelle contratou uma perícia, bom... Teve uma primeira informação que foi divulgada de que a família de Marcelo Sestari, o pai da jovem que deu o tiro lá, que até aqui seria de forma acidental, apesar do perito estar dizendo agora de que não é acidental, uma informação que foi divulgada é de que a família dele, de Marcelo Sestari, teria contratado uma perícia paralela. Mas o delegado, ele vem procurando informar a juíza do caso, né? A juíza é a doutora Cristiane Padim da Silva, juíza de Direito, segunda vara especializada em Infância e Juventude de Cuiabá. E num determinado trecho dessas informações, que vazaram e são de conhecimento da imprensa, diz aqui num parágrafo... A gente tem até esse trecho, acho. Sim, esse trecho, cabe destacar que a oitiva da adolescente que teria praticado o crime, aponta uma dinâmica de fatos confusas e contraditórias, já que a arma seria guardada no quarto do pai pela adolescente, porém o disparo ocorreu no quarto da própria adolescente. Além disso, as investigações iniciais apontam um disparo com a entrada do projétil na altura do nariz da vítima, com uma saída na nuca, em sentido reto, o que indica que o disparo é como se a arma tivesse sido apontada. Há necessidade de apuração detalhada desses fatos, a fim de estabelecer a forma clara a dinâmica do crime. Então, eu acho que todo mundo falava, exatamente esse trecho. Eu acho que inclusive eu pensava em acidente, tragédia, envolve duas famílias, etc. e tal, mas aí parece muito claramente uma aproximada arma em direção ao nariz, puxar o gatilho e o tiro sai reto em direção à nuca. É muita firmeza nesse acidente para o tiro pegar da forma que e numa distância que pegou. Segundo os laudos aí, não seria superior a 40 centímetros. Pois é, 40 centímetros é mais ou menos isso aqui. Vamos saber rapidinho os destaques de vocês para hoje. Lúcio, qual que vai ser o seu?
Meu destaque aí é uma investigação aberta pelo Ministério Público, mais precisamente pelo promotor Mauro Zac, que é lá do Núcleo de Defesa do Patrimônio Público e da Probidade Administrativa, em cima da Prefeitura de Cuiabá. E aí a desconfiança é de que o prefeito Emanuel Pinheiro estaria dando uma pedalada, né? Uma pedalada de 326 milhões de reais no orçamento da prefeitura, cancelando empenhos. E aí é o seguinte, e aí a investigação aí do Ministério Público é para saber o seguinte, se isso daí foi uma maquiagem para mostrar que as contas da prefeitura estão no azul, né? Cancelam-se os empenhos. Fizeram os contratos, contratou o serviço, o produto, e depois o seguinte, para não ficar no vermelho, se cancelavam os empenhos. E no valor aí superior a 300 milhões de reais no orçamento do ano passado. E o seu, Antero? Meu destaque é o seguinte, que o ministro Fachin, na minha opinião, acertadamente, barrou o compartilhamento de dados da Força-Tarefa com a Procuradoria-Geral da República. E, com esse gesto, ele deve estar salvando a instituição Ministério Público Federal, que vem sofrendo seguidos atentados exatamente de quem devia zelar pela instituição, do Procurador-Geral da República. Quer dizer, é a primeira vez que se tem notícia Desde a Constituinte de 1986, de que o Ministério Público age pelo seu próprio enfraquecimento. A decisão do Fachin desobriga o compartilhamento de dados com o PGR, com o Procurador-Geral da República. Ele é o chefe administrativo da Procuradoria-Geral da República. Ele não pode interferir nas investigações de cada promotor e de cada procurador. Portanto, Fachin acertadamente desautoriza Toffoli, é o meu destaque. Olha, e agora a gente vai saber como está o funcionamento dos órgãos públicos do Estado aqui em Cuiabá. O repórter Luiz Vieira percorreu a cidade e traz para a gente as informações sobre o atendimento. O comércio não essencial retomou as atividades na semana passada, mas ainda há uma grande dúvida em relação ao serviço público. Quais são os órgãos que estão funcionando? Em quais horários? Na Assembleia Legislativa de Mato Grosso, através de uma resolução administrativa, ficou definida a prorrogação do recesso das atividades administrativas. Só continuam em funcionamento as atividades consideradas estritamente essenciais para manter o funcionamento do Parlamento Estadual até o dia 8 de agosto. O prazo pode ser prorrogado de acordo com a evolução das condições sanitárias. De acordo com o Tribunal de Justiça de Mato Grosso, nesta segunda-feira, mais 28 comarcas voltaram ao atendimento presencial, mas apenas com expediente interno. Já são 50 de um total de 79 comarcas que retomaram ao trabalho presencial. Não há data prevista para a retomada total. Isso só irá acontecer quando o risco de contaminação em todo o estado cair para moderado ou baixo. O plano de retorno programado às atividades presenciais nas comarcas do estado de Mato Grosso teve início no dia 27 de julho. Nessa ocasião, 25 comarcas iniciaram as atividades. Foi iniciado as atividades nessas comarcas com base no boletim epidemiológico do dia 20 de julho. No decorrer dos trabalhos, três dessas comarcas foram retiradas, foram suspensas, porque o risco epidemiológico aumentou. Atualmente, dessas 25, 22 continuam ainda nas atividades de retorno programado. E a partir do dia 3 do 8, outras 28 comarcas também iniciarão o plano de retorno programado. Teremos assim um total de 50 comarcas a partir de 3 de agosto, atuando
e retornando às atividades presenciais. O Ministério Público de Mato Grosso continua com o regime de teletrabalho. A suspensão das atividades presenciais vai até o dia 31 de agosto. De acordo com as informações repassadas pelo órgão, há muita demanda e, por isso, as atividades continuam através dos canais virtuais e telefônicos de atendimento, como você vê na imagem. O contato pode ser feito através dos telefones que aparecem na tela ou pelo e-mail ouvidoria@mpmt.mp.br. Da mesma forma, o Tribunal de Contas do Estado prorrogou o recesso na semana passada e também mantém as atividades em regime de teletrabalho até o dia 1º de setembro. No governo de Mato Grosso, continua valendo o decreto de número 520 do mês de junho. O decreto teve várias alterações, mas o horário de trabalho continua sendo das 7h30 da manhã a 1h30 da tarde, com escala de revezamento entre presencial e teletrabalho. Como o Cuiabá continua com alto risco de contágio da Covid-19, não pode ter atendimento presencial em órgãos públicos. Apenas atendimento por canais não presenciais. Só haverá alterações no funcionamento e no atendimento quando Cuiabá deixar a lista de municípios com alto risco de contaminação. Nas ruas, as pessoas questionam se o comércio pôde retomar o atendimento ao público, por quê? O poder público não. Lógico, né? Eu acho, né? Eu acho que tem que voltar, né? Tem que parar desse jeito aí, ninguém vai aguentar mais, né? Eu acho que eles estão dando moleza aí, que não querem trabalhar, porque se já se as lojas, tudo, os comércios, tudo, por que que eles não trabalham? Eles são, né? Eles têm direito de trabalhar, né? A gente precisa. Mas o órgão público, acho que era o primeiro que devia voltar, né? Na minha... dizer, eu acho que ele já era para estar funcionando. Pelo menos 50%, igual eles falam, né? O governador, o prefeito, né? Mas ele abre os comércios 50%, mas os dele é tudo fechado. O principal critério para se avaliar o retorno das atividades normal, é óbvio, será o risco epidemiológico, mas também será a constância da comarca nesse risco epidemiológico baixo, os indicadores de saúde do estado de Mato Grosso, a taxa de crescimento ou não de casos ativos, a taxa de ocupação de leitos de UTI, a taxa de crescimento da epidemia em nosso estado e toda a estrutura que a gente pode conferir de alguma forma a essas comarcas. Então, quando a gente tiver todo esse cenário, com toda a conjunção desses fatores, ainda que talvez não haja uma declaração de término da pandemia, pode ser que o presidente avalie essa situação de retorno à normalidade. Normalidade é difícil nós fazermos uma previsão com 2, 3 meses de antecedência, mas a gente sabe que o Tribunal de Justiça vem trabalhando para que isso ocorra o mais breve possível. Não há agora, nesse momento, como ser realizada uma previsão desse porte. Bom, vamos para o intervalo. Na volta tem mais a notícia de frente. A gente vai falar sobre o novo decreto do prefeito Emanuel Pinheiro sobre o funcionamento das feiras aqui em Cuiabá. A gente já volta.